Tudo bem com vocês? Então, gente, eu ia gravar um vídeo, só que aí do nada parou de gravar. Aí, enfim, mas então, eu vou fazer slime, eu já tô aqui com mais da slime, mas não tem problema. Então, já deixe seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação. E segue lá no Instagram que é Mauicante, tá bom? Então, vamos lá, gente. Vamos lá, tá? Então, eu botei a cola, né? Botei a cola aqui. Botei o óleo de bebê e só. Aí depois eu vou botar a água boricada e o glitter. Vou botar o glitter daqui a pouco. O negocinho de glitter tá ali. E o corante, ele... São esses corantes aqui, ó. Só que eu prefiro botar depois, tá vendo? Prefiro botar depois só. E também eu não vou... Eita, gente, desculpa, tá? Eu só vou pegar depois. Peraí, gente. É porque tá escorregando aqui, não sei porquê. Mas enfim, meu Deus, óleo de bebê. Aí eu falei que eu vou comprar o líquido, porque esse em pó não é tão bom assim. Mas, então, eu estou com medo, muito medo de me sujar. Então, vou pegar o avental e a papel do corpo. Beijinho, até daqui a pouco. Então, gente, eu já botei o avental. Tá vendo? E vamos lá. Não gosto muito de sujar. Assim. Ele já misturou bem. E agora é hora do glitter. Eu vou buscar o glitter de novo, porque a esquecida foi lá pra sala e esqueceu de pegar o glitter utilitário. Peraí. Então, gente, já peguei aqui o glitter, ó. Aqui estão os glitters. E eu vou mostrar pra vocês. É uma glitter, meu Deus. Tem o dourado, tem o amarelo, tem o verde, o azul. Tem estrelinha que já tá acabando, rosa, roxo, coração, laranja, amarelo, um verde bem clarinho que eu nunca usei, tá cheinho. Esse e o prata, esse é o número. Eu quero fazer o slime da cor do Brasil, ou seja, eu vou precisar do amarelo, do verde e do azul. Como não tem um amarelo que, tipo, brilha, eu vou usar esse aqui, vou usar esse verde e esse azul. Desculpa, gente, porque eu machuquei. Eita, eu botei as cores. Desastre. Pronto, vou botar aqui do lado, vou botar as cores aqui. Então, vamos lá, né? Vamos lá. O amarelo. Vou botar primeiro o amarelo. Separar aqui. Deixa eu botar aqui o azul. Azul e verde. Pronto, gente, minha separação ficou muito bonita. Vou mostrar pra vocês. Então,
eu fiz a separação aqui. Eu não sei se vocês viram. Eu não sei se vocês estão vendo, porque também eu não estou vendo. Mas se eu estiver, eu acho que no final do vídeo eu boto a foto dele. Peraí, tá, gente? Deixa eu vou já girar. Tô tocando, mas comecei já a girar. Tô girando. O celular tá meio que tipo bugando. Não sei porquê. Ele tá bugando inteiro. Então, esse vídeo eu não sei o que tá no YouTube. Posso mexer que tá aqui travando. Mas eu sei que tá longo esse passado. Eu acho que eu vou iniciar ele. E tá. Mas vamos terminar o vídeo. Então, o amarelo não pegou tanto, então eu vou botar mais amarelo. Só pegou o azul. Só pegou o azul e o verde, porque o amarelo não é tão forte assim. Vamos lá. Então, gente, eu já girei aqui, né? Eu não pausei. Eu já girei aqui, né? Desculpa. E agora é a vez do ativador. Eu pensei em montar de um slime ainda, então eu vou botar o ativador. Deixa eu prender aqui. Você tem que botar aos pouquinhos pra ele pegar o ponto. E você gira muito bem. Gira muito bem. Demora um pouco pra dar o ponto. Uma que ajuda, sabe? Dar ponto. Demora. Então, gente, quando a slime estiver pronta, eu volto pra vocês. Gente, a slime ainda não ficou pronta. Eu tô vendo, ainda precisa. A espuma que ajuda, né? Realmente, a espuma que ajuda. Já tô botando o ativador aqui, quietinho. Mas, ó, é só eu falar que já tá pegando o ponto. Obviamente, eu tô pegando o ponto. Eu acho que vai ficar um pouco quebradiço, porque eu subi bastante. Já tá pegando aqui ponto bem maneirinho. Tire ponto. Vamos com coisa de criatividade do pote. Já tá dando. Uma coisa de criatividade. Então, o que eu vou fazer? Eu vou girar aqui bem rápido. Opa, tempo. Rápido assim, vou girar. Estou procurando girar o pote. E assim, quando já tá assim nessa consistência de cuidar do pote, eu não boto um novo ativador. Porque, né, eu acho que o ativador não ajuda muito mais, né? Ainda não tá fazendo clique. Aqui não tá pronto. Mas eu vou fazer só um pouco de ativador. E agora pelo um pouco, se eu botar um pouco. Pouco de ativador. Pra dar aquele sustentado aqui, né? Então, se vocês pudessem ver,
Já tá pegando super o ponto. Mas agora, como você ela vai ficar pronta rápido. Pra vocês vai ficar pronta em nem um segundo, ó. Ela ficou... Nem um segundo ela fica bem rápido. Então, né? Vamos lá deixar esse slime ativado. Então, gente, eu fui botando até que ela já pegou o ponto, né? E agora vamos botar aqui na mesa pra passar pra mão. Eu acho, gente, eu não acho, tenho certeza, vai fazer muito clique, que pela cara dela, né, ela vai fazer super clique. E assim, eu prefiro botar, às vezes, o glitter antes. Eita, deixa eu pegar aqui esse livro aqui. Esse livro é bom. Isso eu também aqui, senão minha mãe vai me matar. Aí, filho, já tá ativando aqui. Na mesa já tá bem ativada. Bem ativada. Bem ativadinho. E chica, gente. Chica. Primeira vez slime que eu faço estica, né? Quer dizer, estica mesmo, né? Porque, tipo, o slime que eu fazia antes estica. Gente, ela não faz bolinha porque ela tá bem ativada, né? Mas se eu for botar mais ativador, pô, ela morre. Juro pra mim. Ó, consegui fazer mais ou menos uma bolha, né? Mais ou menos. Mas não tiver top. Eu vou botar um pouco mais de ativador. Só e agora é só girar. Se ela não ficar ativada, não tem problema. E se ela não ficar ativada, não tem problema, né? Mas só por causa disso, não fique sem ficar. Então, gente, a slime já tá aqui super ativada, né? Não tá tão ativada assim, ela já ativou. Então, esse foi o resultado desse slime. Espero super que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, já deixa aquele seu like. Se inscreva no canal pra ficar podendo de todos os vídeos novos, hein? Tô de olho. E esses primeiros vídeos eu não me apresentei ainda pra vocês, mas eu prometo que no próximo vídeo eu me apresento muito melhor. Um beijo e até o próximo vídeo. Beijinhos gostosos, deliciosos e tchau!